dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving. You know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever, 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 forever? I watch you as you sleep. You don't know I'm looking with you. Everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling. Oi, minha gente! E aí, tudo bem com vocês? Eu espero que esteja tudo ok. Já começou o vídeo, então? Deixa o like de vocês, porque é muito importante pro nosso canal, tá bom? Se você é novo por aqui, já chega se inscrevendo, vem fazer parte da nossa família. E não se esqueça de ativar o sininho de notificação para vocês serem um dos primeiros a receber nossos vídeos, minha gente. E no vídeo de hoje, como sempre, vamos acompanhar aqui o Lelele, né, minha gente, aqui da dona de casa, que todo dia tem coisa para fazer, minha gente, todo dia, todo dia, todo dia. E quanto mais você procura, mais tem. Se você não procurar, tem também, porque você não quer fazer, né? Mas, enfim, hoje eu vou varrer a casa, porque já faz 2 dias, né? Varri na segunda-feira, eu arrumei mais o Will. Hoje é quarta, esse vídeo vai sair quinta-feira pra vocês. Então, lembrando que os nossos vídeos, minha gente, eu sempre tô gravando um dia antes e não posto no dia seguinte, tá bom? Pra vocês não ficarem meio confusos. Então, sempre que vocês assistirem o vídeo hoje, eu gravei ontem, tá bom? Ó, e aí, vou varrer a casa. Não vou passar pano. Vou tirar as roupas do varal que eu coloquei. Vou passar roupa. Eu queria lavar o tapete da sala, o rosa, que tá bem sujo. Quero limpar a geladeira também, porque essa semana vamos fazer compra. Se Deus quiser, já vai chegar o dia da compra. A gente vive esperando esse dia de ir pro mercado, né, minha gente? E é isso, por enquanto eu acho que é isso. Mas vou gravando aí durante o dia pra vocês, o que vai acontecendo, o nosso lelê, nossa vida de casa, de mãe, de esposa, né? Aqui é uma pessoa em várias. Mas bora. Vem. Vou forrar essa cama, minha gente. Eu acabei de dar banho dela, a toalhinha dela aqui. Vou forrar a cama. Falar pra vocês que, minha gente, eu fui lá fora, dei banho nela, né? Botei ela de bodezinho pra ela tomar um sol, mas tava ventando muito. Aí eu entrei pra dentro. Lá fora que eu falei, é aqui, viu? É aqui no corredorzinho que bate sol, tá vendo? Bate sol, mas tá ventando bastante. Falei, não, melhor não. Se mais tarde fizer sol, aí lá pra de tardezinha, aí eu saio com ela. E aí eu vou dar organizada aqui. O quarto não tá sujo, não. Vou só tirar o tapete pra varrer. Ali na sala, minha gente, já tem roupa pra passar. Ó, quem tá dormindo já? Já dei banho. Eu liguei esse bereteco porque aqui dentro tá frio. Tá vendo a gaza dela, mas aqui de lá fora tá fazendo sol, como eu falei pra vocês. É um sol com vento muito forte. Então, aqui dentro tá frio. Pra me botar pra lavar, que eu tava usando. Isso aqui é pra passar. Uma almofada da coisa. Aí esse tapete aqui, ó. Que eu quero lavar, ó. Tá sujo esse tapete. Quero lavar ele, sabe? Na vassoura, no lelê mesmo. Aqui tem a loucinha pra lavar, né? Vou lavar essa loucinha já também. Vou limpar a geladeira lá em cima, como eu falei pra vocês, limpar por dentro também. E eu, minha gente, outra coisa, vou tirar isso daqui, que eu tinha tomado café, né? Eu tomei café, vou só varrer. A cozinha não tá suja, minha gente, aqui tá limpo. Ó, não sei se vocês já viram que eu sempre deixo esse pano ali. Porque a minha geladeira sempre, desde quando a gente comprou ela escorre uma água de trás dela, não sei de onde é.
E aí, quando o cara veio arrumar, ele falou que era a bacia dela, que não tem a bacia lá atrás. Não entendi, mas é. Enfim. Aí eu perguntei quanto era, R$ 25, se eu não me engano, pra colocar a bacia. Falei, não, deixa, meu filho, porque o dinheiro já tava contadinho, quase não dava pra pagar tudo. Arrumar a geladeira. Falei, não, deixa. Aí eu sempre deixei um panozinho, entendeu? Na outra casa vocês não via, porque aonde ela ficava era meio descida assim, então ela ficava acumulando água atrás. Aí eu vinha, aí eu vinha, limpava por trás, quando eu ia limpar a cozinha, eu passava. E aqui não, aqui é meio descida assim, então a água ela vem descendo, entendeu? Aí eu tive que colocar o pano na frente. É uns perrengues que a gente vai, né, minha gente? Se adaptando, se reinventando, né? Fazendo do nosso jeitinho, como que é. E é isso. Bora. Simbora. Lá fora eu vou tirar as roupas, tá no varal. Tem roupa na máquina, eu vou estender também. Aproveitar esse solzinho. Já tava vendo aqui o tempo. O resto da semana vai ser frio. Diz, né? Vai ser frio. Só hoje que tá fazendo um solzinho que eu vi aqui. Aí eu queria aproveitar pra lavar o tapete. Não sei se eu lavo ou se eu vou me arrepender se fizer frio e ele não secar. Mas eu acho que eu vou esperar. Vou tirar ele daí, vou deixar sem. Vou deixar na lavanderia e quando fizer sol eu lavo, né? Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? Parei aqui pra dar mamar a Bela, né? E vocês viram eu lelele, meu gente. Pelo amor de Deus. Eu achando que não tinha nada pra fazer. Por isso que eu disse, se procurar, meu gente, tem muita coisa pra fazer, né, filha? Não, mamãe, não dá conta, não. Tem que ser todos os dias um pouquinho, faz uma coisa. Hoje eu não consigo deixar tudo pra um dia só, não. Ela tá dando nada, tanto tô falando com ela. E é isso, minha gente. Vocês viram, eu terminei lá fora. Deu organizado por lá, né? Lavei o tapete. Agora eu vou fazer aqui, ó, tanto de roupa que eu tirei. Aqui tem mais roupa, né? Isso tudo roupa. Tem que passar as roupinhas de Bela. Eu vou passar só mais tarde as roupinhas dela. Vou forrar a cama, lavar a louça, varrer isso aqui, limpar a geladeira, né? Por enquanto é isso. Deu trabalho pra dormir, viu, minha gente?
sei nem, imagina. Olha, minha gente, aquela aposta que eu fiz. Gostaram? Que linda! Achei linda, minha gente. Tá faltando aqui, falei pra você, falta uma plantinha daquela caindo assim, sabe? Eu quero uma plantinha daquela pra colocar aqui. Olha que bonitinha. É assim, não tem muita coisa não, minha gente, de forro de cama não. Eu ganhei bastante quando a gente casou. Foi Pernambuco, eu ganhei da minha avó, né? Ó, essa daqui eu ganhei. Deixa eu ver de quem foi. Essa nós compramos. Nós compramos essa. Essa eu ganhei da minha avó. Essa que tá ali, que é o do colchão, a gente comprou. As almofadinhas de pelinho foi eu que fiz. Essas aqui foi eu comprei, né? Mas muita coisa que eu posto aqui é que a gente ganhou. É, de casamento lá do povo do Nordeste. Eu ganhei da mãe do Will, ganhei da avó do Will, ganhei da minha avó, ganhei da minha tia. Muita coisa aqui em casa a gente ganhou. Aí por isso, mas comprar mesmo faz muito tempo que nós não compramos coisa de cama. Mas é, eu vou colocar mais que eu tenho. Fica bonitinho, né? Eu amei. Estou apaixonada por essa, acredita? Amei, amei. Se essa fronha e esse lençol de elástico fosse rosa, né? Eu acho que ficaria mais bonito. Mas mesmo assim não ficou feio, não. Ficou lindo. Fiz aqui uma mesinha posta pra gente tomar café. Aí, agora eu só quero fazer mesa posta, que é uma posta. Vocês acham? Fiz com o que eu tinha aqui em casa, né? É, com as coisas que eu tinha. Mas deu certo, mano. Colorido, verde, rosa, verde, rosa. Tá bom, tá verde, rosa e laranja. E azul. E eu tá ali, minha gente, tá ajeitando bela, já tomou banho. E deixa eu mostrar pra vocês o que tem aqui, né? É, coloquei, eu fiz o café. Aí tem aqui aquelas bolachinhas de rosquinha. Assim que chama, né? Aí tem bolachinha ali de coco que a gente tinha no Will. Esse aqui é um biscoito que eu trouxe, ó. Aí eu coloquei aqui dentro. E aqui é leite em pó, que eu amo tomar com café. Aí é só isso, minha gente. Tem até pão ali, mas a gente não quer pão não, né? Tem pão de forma, eu não quero A comer gente come pão não. mais bolacha aqui. A gente ama bolacha, a gente come muita bolacha, minha gente. É raro comer pão. I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. Pronto, minha gente, terminei aqui, né? De lavar a louça de um ângulo diferente, vocês viram aí. E aí eu coloquei aqui e a gente tá sem escorredor, porque a Carla jogou da gente fora, ela falou que tava muito velho e jogou fora. Eu falei pra ela que a gente tem que jogar fora quando comprar outro, né? Aí jogar fora mesmo velhinho. Hã? Mesmo velho ela ali. Tem que jogar fora pra poder comprar um novo. Porque Não, se não você jogar tem. fora, nunca vai comprar um novo. Negativo, você tem que jogar. Concordam comigo? Você tem que jogar fora, depois comprar outro novo. Não. Tem que jogar fora. E, menina, deixa eu mostrar pra vocês, eu comprei isso aqui pra mim fazer um torresmozinho, né? Não, não somos fitness mesmo, então vamos comer um torresminho aqui. Quem é que não gosta, né? Pronto, minha gente, eu coloquei o torresmo aqui nessa bacia pra tirar o sal. Se é assim mesmo, vocês me corrigem, viu, minha gente? É a primeira vez que eu faço torresmo. Mas vou tentar aqui. Lembrando que eu coloquei só um pouquinho, que é só pra mim e pra Carla. E além disso, eu vou fazer a bistequinha aqui, né? De suíno. De
né? Então hoje aqui em casa vai ser só suíno, viu, minha gente? Essa bisteca é bisteca de paleta, não é a bisteca aquela normal, a carré, né? Então ela é um pouco diferente. É um pouco mais barata também, minha gente, mas eu gosto porque ela tem um pouco mais de gordura, não fica tão seca, né? E tem o torresminho. Vai ser só suína aqui, nada light. É, nada. E a Belinha tá aqui, né, papai? Minha gente, ela tava tão simpática comigo agora. Pegando na minha barba. Tá com vergonha, tô vizinha. Tá com vergonha. Minha gente, eu cheguei mais cedo hoje aqui. A pauleira é grande, viu? Dona de casa sofre mesmo, viu, minha gente? Não para não, viu? Chegou, tá... Ali, ainda tem bagunça ali, né, menina? É, vou passar a roupa. É. Vou passar. Tá bom. São 7h46 hoje aqui em São Paulo, né? Bateu um solzinho tão bom o dia todo. Foi, mas vai ser frio. E era pra mim gravar o final de tarde aqui, minha gente. É sempre lindo o final de tarde, mas não deu, né? Não deu, não. Cresceu já. Você ficou apreciando e esqueci. Fiquei apreciando, esqueci de gravar. De filmar. Nunca fica, né? Tá bom? É verdade. Então é isso, vamos fazer aqui. Você vai fazer o arroz, né, Preta, hoje? Vou fazer já o arroz, já. Tá bom. E aí nós mostra aqui nossa jantinha simples, né, minha gente? Pera aí, Preta, o torresmo. Como ficou? É pouquinho. Olha, mesmo, só pra nós jantar, né? É, bem pouquinho, só pra nós jantar, né? Deixa eu provar. Ficou bom. Ah, é bom demais. Olha, minha gente, a jantinha, né? Fiz o feijão, fiz o arroz e o fritou a carne, fez o... Torresminho. O torresminho. Olha, minha gente, a jantinha é simplesinha, mas... Tá gostoso. Eu tô morrendo de fome. Tenho certeza que vai cair muito bem. Só faltou bem uma agora. Saladinha aqui. É, só faltou uma saladinha mesmo, mas tá ótimo, tá bom. É... E é isso, né? Agradecer a Deus, né? É, agradecer a Deus, né? Que na casa de vocês também não falta o alimento, com né? Com certeza. Que é muito importante. Não importa seja simples, né, Preto? É. O importante é ter. Importante um dia você come melhor, outro dia você come pior. E assim seja não vai levando a vida. Seja com feijão, arroz, né? É. Mas tem, né? Tem. Mas não comprou salário da última vez? Foi. E agradecer aquele lado. É. Assim. A gente não comprou por causa da geladeira, né? Foi. Também, gente, diga aí que tem uma novidade aí. Agora, finalmente, um vídeo muito bom aqui, porque não tenho certeza que muita gente vai ficar muito feliz porque vocês estavam muito esperançosos. Mas é vocês verdade. Esqueceram, minha gente. Até esqueceram que tinha gente que perguntava. Nunca comentou, minha gente. Nós vinha aqui falar pra vocês, não é, Preto? É verdade. Sobre esse assunto, né? Pode falar. Então, né, tudo começou lá atrás, quando a gente pedia vocês pra assistir... Entendeu? Maratonar nosso assistir até o final. Assistir até o final. Isso. Assistir até o final. Aí, pra gente monetizar. Porque assim, a gente já monetizou, há um ano atrás, a gente monetizou o canal. Só que paramos, né? Isso. Quando a gente passou aquele problema lá, que eu fiquei desempregado, todo mundo que acompanha o canal conhece, já sabe. É, a gente parou. Então, veio a carta, só que foi pro endereço desconhecido. Aí não conseguimos manter a sequência. Não conseguimos manter como é que fala? A monetização. Foi. A monetização saiu. Aí eu voltei de novo, tive que atingir de novo a quantidade que o YouTube pede de hora, né? Pra monetizar e monetizei. A gente voltou a postar mais vídeo pra conseguir de novo a monetização, né, Pri? Isso. Aí há mais ou menos 2 meses atrás... Conseguimos a monetização, graças a Deus, né? E a vocês. E a vocês. Porque vocês assistindo... depende muito de vocês pra isso, tudo depende, né, de gente? Vocês, E aí, em 2 meses, né, de novembro pra cá, 2 ou quase 3 meses, nós conseguimos atingir o limite que o YouTube pede de saque. Por exemplo, se tem um limite lá, digamos que é 2 dólares. É. Enquanto não atingir aqueles 2 dólares, você não ganha você nada. Você não consegue sacar. E não, você não tá lá no seu histórico, mas você não consegue. Você não consegue, né? Pegar no... Sacar. Agora nós conseguimos e ultrapassamos um pouquinho, né, Lígia? Isso, o limite que o YouTube dá, né? Isso. A meta. A né? meta, a meta. A meta. Por exemplo, o YouTube dá pra você começar a tirar aquele valor que você tem lá, você tem que atingir 3 dólares, por exemplo, entendeu? Sim. É só um exemplo, minha gente, que a gente tá dando aqui, né, Preto? Isso. Depois que você atingir, você consegue sacar os seus 3 dólares. Isso. Até então, se você não conseguir, você não tira esse dinheiro que tá lá. Isso. Mas pra isso, tem que estar reproduzindo, pra ir aumentando. Aumentando. Você Além das views... Ai, Will, eu só assisto o vídeo. Além das views, o que é que você pode...
ajudar na curtindo, gente. Curtindo. Comentando. Por exemplo, no anúncio, você clicar no anúncio, entrar clicar no anúncio, entendeu? É isso mesmo. Assistir o anúncio, que tem alguns tem anúncios que gente. É de assistir, tem outros que é de clicar, né? Então ajuda a gente bastante, né? Compartilhando com outras pessoas. Compartilhando, comentando. Que é no crescimento do canal isso, também. Isso, né? Isso mesmo. A partir do momento que você compartilhou pra alguém, eu tenho certeza que essa pessoa vai olhar. Ali já conta. Entendeu? Outra coisa que eu queria falar, é, que eu tava. Até que nós tava comentando aqui, é sobre, por exemplo, eu postei um vídeo, certo? É, a gente tá falando mais ou menos pra vocês terem ideia de como que entender, vai ser, né? Pra você entender por quê. Vocês podem achar que mês que vem eu vou tirar de novo o meu dinheiro lá. E não mas vai ser não, assim. Não é assim. Não é o que assim. Que acontece? Pra você tirar todo mês, a gente precisa manter a média. Por exemplo, digamos que a meta é $2. A meta do YouTube. Então nós temos que chegar que todo mês. Nós temos que manter dólares. A média de $2 por mês. Porque se todo mês fazer esses $2, né? Se fechar e não tiver atingido a meta, nós não ganhamos nada. Não só ganha. Vai ganhar no outro mês. Isso. Entendeu? Até bater a meta. Vocês estão entendendo mais ou menos como que é, né? Isso. Aí o que eu tava falando pra Will aqui é sobre as visualizações, né? Porque tem muita gente, por exemplo, que acha que ganha com pouca visualização. E não ganha, não. Só ganha a partir de 1.000 visualizações. A partir de 1.000 visualizações. E a gente tá explicando mais ou menos, porque tem gente que é YouTube e assiste nós, né, Preto? E quer entender mais sobre o assunto, a gente tá passando o que a gente tá... É. E vou pra vocês também, né, que nos assiste, pra todo mundo. E quem tá começando, se quiser pedir dica, manda aí nos comentários, manda no... Não sei, no Instagram da Carla, a gente responde também. A gente ainda não sabe falar muito com prioridade, porque, igual a gente tava falando, a gente ainda não conseguiu pegar no dinheiro, né? Sim. A gente não lembrando pegou. Que nós só fechou o pagamento, ainda não recebeu. Fechou, agora, não quando a gente receber, nós vamos vir aqui falar. Vamos falar e eu vou dizer, olha aqui o que eu comprei. Não vejo a hora, meu Deus. Mas conseguimos bater a meta do YouTube. Eu graças lembro que eu falava, você, falta um pouquinho, falta um pouquinho, falta um pouquinho. Assim, realmente faltava um pouquinho. No último vídeo que eu falei, falta um pouquinho, minha gente, a gente já tinha batido e eu não tinha visto. Foi. Não foi, Preto? Foi. E muito obrigado a vocês. Manter aí, minha gente. Porque, assim, é uma meta de vida pra nós, né? Principalmente pra Carla, que você sabe, dona de casa. Marido trabalhando sozinha, é muito difícil as coisas. Manter uma casa, manter uma filha. Né? Principalmente no Brasil, na situação que tá. Então, a gente tá aqui na luta para levar conteúdo para vocês e vocês, de troca, nos ajudam. Nos ajudam. Visualizando o vídeo, deixando um like, né, Preto? Exatamente. Tudo. Mas a gente tá muito feliz, é um sonho realizado mesmo. Sim, é o início de tudo, né? É o início de tudo. Atingimos um sonho, mas não é o sonho, é o início de tudo, né? Por isso que a gente tá dando a vida, a gente... tá se esforçando muito. Eu quero falar pra vocês também que não tem dia certo pra me postar vídeo, não tem horário certo. Porque... Mas a gente tá fazendo no máximo pra sair claro, muito vídeo, né? Sim, eu tô dando o que eu tenho pra sair vídeo pra vocês, pra mim conseguir bater essa meta todos os meses, né? Espero que consiga. Pode levar 2 meses pra bater a meta, né, Preto? Porque que assim, que mesmo, a gente levou 2 meses, não foi pra bater a meta? Foi. Então pode ser que a gente consiga por mais de 2 meses, ou pode ser que a gente consiga menos que isso. Um mês. Depois, né? Agora, nos próximos ou dias. Ou quem sabe mais pra frente de ficar de mês em mês. De mês em mês. Deus abençoe, exatamente. Seja de mês em mês. Outra coisa também que eu ia falar pra vocês. Lembrando que, gente, por que que a gente não coloca data, nem horário, nem dia de sair vídeo? Porque a gente prefere não postar um vídeo do que mandar um conteúdo... mandar um vídeo sem conteúdo pra você, sem qualidade. Então, às vezes, por exemplo, vai acontecer a gente não postar porque a gente não conseguiu fazer um conteúdo de qualidade. Isso mesmo, é verdade. Entendeu? Entendeu? Então, porque é melhor, por exemplo, não ter data nem nada do que você se sente pressionado, aí você posta porcaria qualquer coisa, e você não merece. Isso. Não merece, considera, porque a gente, eu sou muito, muito, muito grata a cada um de vocês. Eu e o Will, a gente fica lendo nos comentários aqui. Nossa. A gente é assim. Surpresa. A gente o dia inteiro só fala disso. Só fala disso e vamos continuar. De que não. Entendeu? O Will não trabalhando, se cansa, porque é uma casa. Coisa que eu amo fazer. O Will trabalhando, eu dentro de casa, trabalhando também, né? Porque agora eu tô morrendo cuidando, que virou um trabalho pra mim. Falar disso, daqui a pouco a gente tem reunião, vamos falar de números, né? Que números? Não. Tô brincando.
Ai, minha Nossa Senhora. Então é isso, chega de enrolar, né, Pri? É, vamos chega de enrolar, você explicou mais ou menos. Mas é como o Will falou, quando a gente conseguir pegar no dinheiro, que cair na continha, né, Pri? Se Sim. Deus quiser, desse tudo certo, né? A gente não sabe como que vai ser. O Will estudou assim mais ou menos por cima. O Will sabe falar mais com propriedade do que eu sobre esse assunto. Que envolve outras coisas. Eu sei gravar, botar o celular pra gravar no lelelê, editar. Eu só sei fazer isso. E conversar muito. Conversa demais. É mesmo. Então é isso. Bora. Se bora pro vídeo, que tem um monte de coisa pra fazer aqui ainda, viu? Não acabou, não. Bora lá que a Bela tá dormindo. É. E minha gente, bora se bora aqui pro vídeo. Já estou aqui, né? Andando pela casa com esse tripé. A louça agora é sua. A louça agora da noite é minha. O Will vai limpar o fogão. Vou deixar vocês aqui, vendo nós dois fazendo a função diferente. E é isso, né, Preto? Uhum. Bora. Bora sim, bora pro vídeo. Fiquem aí, viu? Fiquem aí, viu? Fiquem aí. Give me your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. 'Cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now. Falling down, even if we're falling down, all of me is yours, every part of me. 'Cause we're in this together now, you and me together now. What's the point of living if we're scared to lose each other? Gente, tudo limpinho por aqui. Terminei de lavar. O Will limpou o fogão, ficou bem limpo. Já falei pra vocês, né, que eu amo quando eu limpo o fogão, fica bem limpinho, ó. Aí lavei tudo a louça. Passei o pano bem rapidinho aqui. O Will já tava ali sentado. Não deu tempo de eu passar essas roupas. Amanhã que eu vou passar. E não deu tempo de eu limpar a geladeira também, gente. Amanhã eu vou limpar com vocês. Vai ser no próximo vídeo, porque esse dia tá bem grande, tá bom? Então é isso, minha gente, no vídeo de hoje. Eita, Bela acordou. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like de vocês, comentem, compartilhem. Muito importante o like. Isso. Vocês já sabem, né? Mas estamos reforçando para vocês não se esquecerem, tá bom? Então é isso. Até o próximo Comenta vídeo. Comenta aí se vocês gostaram, se estão gostando dos vídeos.
Continue comentando. Quem não comenta e assiste também comenta, né, minha gente? Não pode levar o joinha no bolso. Então é isso. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!